E aí, galera, estamos de volta aqui ao Centro de Desenvolvimento do Voleibol em Saquarema, no Rio de Janeiro. Vamos para mais uma partida de voleibol no naipe feminino, Campeonato Brasileiro de Seleções, Sub-19, segunda divisão. Em quadra, já batendo bola, vai para o aquecimento, já terminando ali, né, o aquecimento, as equipes de Amazonas e Piauí, que nós vamos curtir juntos a partir de agora. E nós vamos então para a apresentação, vamos conhecer as equipes que vão jogar. Começamos com Amazonas, da Central, Mari, Marjorie, Carol, 1,70m, Carol, Daiane é levantadora, a Moara é ponteira, Dani, ponteira, Bruna também joga de ponta, a Malu é levantadora, a Ruane é oposta, o técnico Moisés Fabiano de Costa. Vamos agora para a seleção do Piauí. Carlinha, levantadora, Duda, ponteira, a Jô também é ponteira, Nice, central, Manu, ponteira, Yasmin, oposta, a Laura também joga como oposta, Elis, central, Val, central, Bianca, levantadora, o técnico João Carlos. Já tivemos a apresentação das equipes e nós vamos para o início desta partida. Nosso Ladir Salve mais uma vez conosco aqui na transmissão. Vamos ver se Amazonas e Piauí também possam nos surpreender, como tivemos até agora com as equipes que atuaram. O Ladir já falou aqui, com exceção do primeiro jogo, que foi um pouco mais fácil, né? As demais partidas aí, um osso duro de roer. Inclusive, o jogo anterior pode parecer fácil, mas o primeiro set foi 26-24, meu amigo. Não foi brincadeira, não. Depois desandou Elias Men lá, do time de Roraima. Tudo certinho aí, né, Ladir? Tudo tranquilo. Tudo certinho, microfone agora. Microfone não. Fone. O fone de ouvido está bem melhor agora. Tá certo. Nosso Thiago já está lá embaixo com a gente, não? Acho que já está com o fone lá, né? Temos aí agora a apresentação da arbitragem desta partida. Amazonas e Piauí. Vamos para o início da partida. O time de Amazonas está de azul, um pouco mais escuro, né? Um azul marinho, um azul, noite. É, e o time do Piauí de branco também, azul também, mas na camisa o cor predominante é a branca. E nós vamos então para o início da partida. A conferência ali da arbitragem em relação ao posicionamento, as camisas e etc. São estrelas que estão na parte vermelha da camisa, né? É, bonita a camisa Amazonas, gostei. Estrelinhas. O Ladir, que é o estilista da camisa do Cascavel lá, né? Já vai levar a ideia lá para Cascavel. O senhor agora está ouvindo perfeitamente, né, seu Ladir? Opa, agora está nota 10. Muito bem. Tá explicado por que ele atropelou o Thiago lá, né, e ficou lá. Ah, eu comigo? O que? Quando? Onde? Consequências. O que só sucede? O que acontece? 199 para o Amazonas, 0. Opa, o placar lá está um pouco cansado. 1-0 Amazonas, vencendo a partida. Nosso placarzinho aí está corretinho para você.
Bola batida lá da entrada de rede para o chão. É ponto da seleção do Amazonas. E essa número 7 vindo no aquecimento. E agora na primeira tentativa, ela faz China na ponta. Você vê que agora atacou com os dois pés juntos, né? Mas ela no aquecimento e no primeiro ataque, ela fez China. 2 a 0, hein? E se ela fizer também, ninguém tem nada com isso, né? É a opção dela. Teve um toque na rede ali, o ponto foi para a seleção do Piauí agora. Levantou ali a Carlinha. Bloqueio do Amazonas funciona. Terceiro ponto. Sacando ali a Ruane. Saque foi bom. Bola vem de graça. Pega a Daniele. Ponto para a seleção do Amazonas. Na virada de bola lá da Dani. É, houve, o ataque foi muito bom, mas houve invasão do Piauí. Já antecipou a pontuação para o Amazonas. Vai a Ruane. É, deu uma invasão ali. O técnico do Piauí lá, o João Carlos, não gostou muito não, hein? É o que eu discuto também com a arbitragem. Se ela está, esse gesto é que ela está atacando acima da borda da rede. Não importa em que posição que ela esteja. Dentro da área de ataque. Hoje o Andrei está dizendo que não. Mas a minha interpretação é essa. Ela nem saltando, ela consegue tocar a mão na borda da rede. Nem com o braço estendido. Vai para o saque. Anise. Eu acho que está errado, Jandrei. Placar é de 5 a 2. Há uma conferência ali no posicionamento da seleção do Amazonas. Questão de opinião. A minha opinião é que... É que o Ladir fala aqui, o Jandrei fala lá longe, fora do microfone. A gente só escuta o Ladir aqui, né? O Jandrei a gente não escuta lá. É que o Jandrei, além de ser o coordenador dessa transmissão aqui toda aqui, ele também é árbitro. E eu já discuti com ele e com outros árbitros essa situação aí. Eu não concordo que a ação seja abaixo da borda da rede e eles deram o sinal de que ela fez a ação acima da borda da rede. Bola para fora. Este é o sexto jogo do dia, hein? Teremos mais uma partida ainda logo após esta. Tempo solicitado pela seleção do Piauí, pelo glorioso... O que eu mais falei pra vocês? João Carlos. Vamos evitar os erros. Vocês não conseguem jogar se você todo tempo errando. Certo? Tenha mais calma. Procure colocar a bola na mão. A minha levantadora tá no fundo. Vocês estão jogando a bola pro outro lado. Minha levantadora tá no fundo. A bola é mais pra linha dos 3 metros do que pra rede. E vamos virar, tem paciência, a bola tá longe. Trabalha pro centro da quadra dela, vamos lá. Vamos para o reinício aí do jogo. Recupera a posse de bola, seleção do Amazonas. E é mais um ponto do time azul. É o oitavo ponto, é a parada técnica. Atacou uma bola muito boa para a posição 1.
um ataque de verdadeira central. Dois toques marcados ali pela arbitragem. Mais um ponto para a seleção de Amazonas, 9-2. O ataque da Duda. Desviou ali no bloco, ponto, portanto... Ataque inteligente, estava bloqueada. O bloqueio montado para cima dela com duas meninas. Ela atacou explorando o bloqueio. Vai a Carol agora para o saque. Sacou mal, ficou na rede, é ponto do Piauí. Bom ataque da Dani. Bola no chão, 11º ponto do Amazonas. Vai a Malu agora. Embaixo ali pegou a Moara. Erro da equipe do Piauí, ponto do Amazonas. Segue sacando a Malu. E sem contestar, porque a rede balançou. Balangou a rede, né, Ladia? O levantamento ficou ruim. Teve que jogar a bola do jeito que deu para lá, a Jô. Malu. Ataque para fora lá da Ruane, mas teve desvio, é ponto da seleção do Amazonas. Depois daquele lauto almoço, um lanchinho agora para dar uma reforçadinha para aguentar até o final da jornada hoje, né? O Bauruzinho sempre vai bem, né? Ô, rapaz, quentinho ainda, né, que veio. É, no capricho, embalado em papel de alumínio. Chegou aqui quentinho ainda. Dois toques. Marca a arbitragem. Mais um ponto para a seleção do Piauí. A última partida de hoje, Mato Grosso do Sul e Espírito Santo. E agora entrando a Yasmin no lugar da número 8, Laura. Trocando oposta por oposta, o técnico João Carlos da equipe do Piauí.
quatro partidas, cinco partidas já realizadas. Maranhão 3, Acre 0, Tocantins 3, Amapá 0, Paraíba 3, Sergipe 2, Rondônia 0, Bahia 3, Mato Grosso 3, Roraima 0. Até agora, estes foram os placares saídos dos jogos. Estamos agora com Amazonas e Piauí, daqui a pouco Mato Grosso e Espírito Santo. E no final de tudo, Jandrei Vicentim comanda o CBV TV, que é o programa para analisar aí como foi a rodada de hoje. E antecipar a rodada de amanhã com imagens, entrevistas, convidados ao vivo. Você não deve perder ao final do último jogo de hoje. Próxima partida, horário previsto seria 18 horas. Vamos ter um pequeno atraso. É a quinta invasão da equipe do Piauí. Impressionante. E o Piauí pede mais um tempo lá o Moisés Fabiano. A gente não consegue passar, gente. Se não consegue passar, a gente não joga. A levantadora todo tempo correndo atrás da bola. Ah, vocês não conseguem. O jogo todinho nosso é entrada de rede. O jogo todinho. Eu não vi uma bola aqui na saída. Eu não vi uma bola de meio. Não vi. É o jogo todinho. Por quê? Porque o passe tá ruim. Concentra no jogo, gente. Vamos concentrar, gente. A menina tacou duas bolas aqui. Eu cantei o jogo. Duas bolas na diagonal. Duas bolas que é só virar pra frente dela, cara. Porra. O técnico lá falou, né, que o jogo tá todinho do lado de lá e nós tomamos um todinho aqui agora há pouco. Né? a 6. Bom saque, perfeito da Dani. Saque maravilhoso, saque difícil de receber. Segundo tempo técnico. Vamos ver se vai dar tempo aqui. Não, eu vou deixar para depois, senão vou ter que cortar aqui. Botar a rã, desceu do skate. Vou achar aqui primeiro. Vamos para o reinício aí da partida com 16-6. Primeiro set venceu. Ninguém, né? Está vencendo o Amazonas. Esse é o primeiro set. Em tempo, ninguém venceu ainda. Ninguém venceu ainda, exatamente. A gente perde um pouco a noção do tempo aqui. Já está escuro lá fora, lá de. Olha lá. Ó. Boa, com certeza. 8-6. É o Lusco-Fusco. Lusco-Fusco. Não passa, não passa, não passa. Ponto do Piauí. Segundo ponto seguido já. Vai sacar lá, Jô. A Jordânia Maria de Jesus Santos. Nós temos a Jô que é Santos e tem a Santa, né? Muito bem. Erro lá, duas na mesma bola. E esse toque tinha que vir de primeira para cá, quer dizer, era o terceiro, né? Não podia ser passado mais uma vez. Tinha que devolver. 17-8 na frente a seleção do Amazonas. Bela bola, hein? Bola rápida, tempo costa. Defesa lá no fundo agora da Yasmin. E o bloqueio funciona, bloqueio do Amazonas.
18-8. Sacando ali a Marjorie. E sacou bem, ó. Quebrou tudo lá. Tem que devolver de graça a Jô. Ataque no fundo. A bola chegou lá na Carlinha. Levantamento a Marjorie. Bom rali. Voltou de graça. Agora dá para trabalhar, né? Só que erra na rede a Carol. É ponto do Piauí, o nono ponto. Fez a opção certinha, levantador, só que foi baixa e rápida. Não deu tempo da central bater, a número 7. Bola toca ali, desvia no bloco. Toca na antena. Direto na antena, a bola da Duda. 19 Amazonas, 9 Piauí, são 10 de vantagem. Entrando no terceiro estágio do set, fica complicada a situação da seleção piauiense. Erro de posicionamento, ponto de graça para o Amazonas. Aí complica de vez, né? 20-9. O João Carlos nem reclamou, né? Nem foi questionar o que é que aconteceu. Ele só balança a cabeça lá. Tentou uma segunda bola, mandou para fora. Carlinha, ponto do Amazonas. Na verdade, ela teve uma atitude inteligente, só que colocou muita força, a bola foi para fora. Senão a bola teria caído com certeza. Sacou a Ruane. Cobertura embaixo ali da Marjorie. Põe no chão esta bola. Põe no chão a seleção do Amazonas com a Moara. ...22-9. Bola volta, hein? Pode dar contra-ataque. Explode no bloqueio. Pega embaixo lá a Carlinha. Foi para uma bola curta ali. A Yasmin defendeu. Voltou, hein? Olha, voltou. Que bola que salvou o time do Piauí. E mais uma invasão do Piauí. A número 7 lá, Yasmin. De qualquer forma, já era ponto da equipe do Amazonas. Pelo gesto que ele fez lá, deu toque na rede, né? Foi sim. O Anne sacou bem. 24º ponto, vai para o set point a seleção do Amazonas. Rapidinho o set, hein? Pois é, não esperava isso não. Eu achei que ia ser mais equilibrado. Tocou no bloqueio. Tenta de novo lá, Duda. Pode fechar agora no contra-ataque. Só largou a Moara. Levantamento da Malu. Chegou de trás, batendo a Dani. Levanta de novo a Malu. Dani, coloca no fundo. Pega a Carlinha. Moara. Não passou. Ponto do Piauí. Tira um set point. Tem mais 13 para tirar. 14, né? 14. É, porque daí empata, tá certo. Tem mais 14 só. Isso aí é aquele filme, Missão Impossível. Aí, ó. Nem precisou trabalhar. Nem precisou. Nem careceu. 25-10, o Amazonas fechou o primeiro set, 1-0. Vamos falar. Já vou falar lá, deixa eu só marcar aqui. Eu tava te falando da música, né, Ladir? Isso. Então escuta essa aqui, ó. Vamos ver se vai. O som vai sair legal aqui, ó.
Escuta essa aqui. Alô, da rádio? Sim, da rádio. Eu quero mandar uma música. E pra quem você quer mandar música? Quero mandar pra minha amiga Elisa. Pra sua amiga Elisa? É. Minha amiga Elisa, ela gosta muito de andar de skate. Ela faz altas manobras. Aí eu queria mandar uma música pra ela. E qual é a música? Quer mandar aquela? A Han desceu de skate. A Han desceu de skate? É. Mas a música não existe. Existe sim, essa aqui, ó. Porra, estragaram a música da Adele, hein? Eu falei que ia estragar a música, né? Agora estragaram a música da Adele, hein, Cláudio? O que os caras descobrem, né, velho? Boa. Ai, meu Deus. Só não tô conseguindo me lembrar o nome dessa música, Cláudio, agora. Me fugiu, viu? Quem que é a cantora mesmo? Adele. Adele. Adele? Dá um negócio de bicho. Adele. Adele. É da Inglaterra, se eu não me engano, Cláudio. Eu não entendo nada de inglês mesmo. Someone Like You, não é isso? Ele escutou lá? Repete. Meu inglês não é muito bom não, mas é isso aí. Some lá no esqui? Não quer? Deixa eu ver se só vou confirmar. Essa é a música. Essa é a música. Someone Like You. Música é bonita. Found a girl and you're married now. I heard that your dreams came. É, agora mas marcou. Mas é isso mesmo, a Run desceu de skate. É, tá agora certinho. Marcou, não tem jeito. Momento Love Songs aqui no, na nossa transmissão, hein? É, nós temos nosso DJ particular aqui. Ah, meu Deus. Ai. E aquela do, do jamaicano, No Mandiocal. Essa música é muito sugestiva. É, essa o Gil cantou, né? No, hey, no Mandiocal. Muito bem, deu tempo aí de tudo isso para termos o início agora. O pessoal estava esperando a gente aí para começar o segundo set, né? Bob Marley, né? Bob Marley. Um, Gilberto dos hinos, Gil. Um dos hinos sagrados do Bob Marley. O Gilberto Gil fez uma versão, né, para o Brasil. Não, mas estragou a música, né? Olha quem que vai cantar. Pai do céu. E ela gruda agora, né? Ah, desceu de skate. Agora grudou, velho. 0-0 começando. Nem começou, já tá 0-0, viu, Ladir? Olha o bloco, olha o bloco. Ih, olha não, o rali. Mas não caiu a bola. E tava comemorando já a gloriosa lá do. Mas a bola ia fora, era ponto do Piauí. Mas quando fez o bloqueio, a Duda saiu pulandinho, só que teve defesa, né?
E aí, ó, ponto do Amazonas, meu amigo. A número 2 desistiu da bola. Podia ter consertado, pôr de toque pra lá. Ó, voltou de graça lá pra seleção do Amazonas trabalhar o contra-ataque. Não aproveitado pela Marjorie. Mas o erro não foi da central, número 4. O erro foi de levantamento. E vai a Anise para o saque. Bola amorteceu no bloqueio. Fez lá uma meia trava. Pegou a Duda. Cai a bola. Põe no chão lá a Daiane. Bom saque da Nise. Ela pega ali no meio. Faz a defesa. Tentou uma paralela a Duda. No fundo a Nise esticou o braço lá com uma mão só. Ela conseguiu salvar, mas a Duda ficou na rede. Ponto do Amazonas. Está empatado o jogo. 2-2. Agora quem saca é a Marjorie. Batida, tentativa de pegá-la da Jô. Uma bola bem levantada para a saída, quebrou o bloqueio, bateu limpa a bola para o fundo da quadra. Nós temos a Moara da Silva Santos e a Ruane Ramos. Não, desculpe. A Caroline Amaro Santos e a Moara da Silva Santos. Será que são irmãs, não? Não. No time do Amazonas? A Carol é central de 97. E a Moara é de 2001. 2001, Ladê. Oxa! A número 7 da equipe do Amazonas. Se eu não me engano, Cláudio, tem um atleta de 2003 disputando a competição. Já já vou achar ela aqui, Cláudio. Já falo pra você. Mas e pode pelo regulamento? 2003 ela vai estar com... Caramba, 12 anos. É, rapaz. É, por exemplo, no time do Amazonas, lá de... A número... A 4 é de 2002. A 6, né? É de 2002, né? A Dani. Daiane, desculpe. Na minha relação aqui no time do Amazonas, a Marjorie, a número 4, é de 2002. É, e daí tem a 6, a Daiane, também é de 2002. A Daiane também de 2002. E a Moara de 2001. Olha, o time do Amazonas é bem jovem mesmo. Bem jovem mesmo. Ou o registro atrasado, né? Filho de parteiro? Que isso, Ladir. É. Ladir é da moda antiga ainda. É. Eu, por exemplo, eu... Meu pai foi pegar o cavalo pra me registrar. E a minha mãe passou pra ele a data, não vai esquecer. Chegou no cartório. E daí, que dia que o piá nasceu? Ai, ai, ai. Ah, põe dia 5 aí. Eu nasci no dia 10 de julho, me registrou dia 5. Ganhou 5 dias, né? Ganhei 5 dias. Ainda bem que foram só 5 dias, né? E quem nasce no dia 28 de fevereiro, por exemplo, como é que pois faz? Pois é. Aí até só faz aniversário de 6 em 6 anos, né? O cara né? com 60 anos, ele tá com 10. É. Ó, bola no chão. Ponto do Amazonas, tá empatado o jogo 5-5. É igual aquela história, acho que eu já contei, mas você não vai lembrar lá dele.
cara perguntou pro outro, como é que é seu nome ali? Pá, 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 Paulo. Ah, o senhor é Gago? Ele falou, não. Gago era o meu pai, o escrivão, filho de uma égua. Cinco a cinco, o placar do jogo aqui. Isso é sacanagem. Conta de novo pro internauta entender, conta aí. Como é que é seu nome? Pá, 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 Paulo. Ah, o senhor é Gago? Não. Gago era o meu pai. O escrivão era um filho de uma égua. Ponto do Piauí, 6-6. Boa. Vai. O Andrei tá lá que não sabia qual é a piada que tu contou, hein? Ele tá rindo da tua risada. Vai sacar, Elis. Saco pra fora, forçou demais. Ainda o bom bem que... de escutar é aquele Simão da Band, né? Ah, o Zé Simão lá. Zé Simão. Tem cada uma que eu vou te contar. Aquele eu me racho de rir, aquele viu? Cara também não faz outra coisa na vida senão ficar procurando. O Boechat não para de rir. É. Né? E o Boechat que teve um ataque aí de depressão, né? Tempos atrás aí, se afastou e tal. A depressão é um problema seríssimo. É. Vai a Carol lá pro saque. E ele teve a crise, né, Claudio, minutos antes de entrar no ar, né? Ele tava mas na rádio mesmo. Mas tem panela que nunca tem panela nenhum. O João Carlos sentou. Depressão. Hein, o João Carlos sentou lá, Ladir, ó. Estamos vendo a imagem do técnico do Piauí. E é o primeiro tempo técnico. Agora ele levantou. Como é que é a panela de pressão? É, tem panela que nunca tem problema, e a panela de pressão? Essa me ocorreu agora. Essa foi aquele... Essa foi de inspiração improviso. De última hora. É. Tô bem. Está tudo correndo normalmente nesse primeiro dia de competições aqui em Saquarema. Estamos no penúltimo jogo, 8 Amazonas, 6 Piauí. Daqui a pouco tem a última partida de hoje, que será entre as seleções do Mato Grosso do Sul e do Espírito Santo. Amém. E a temperatura, ó, o clima tá pedindo uma blusinha meia estação já, hein? Já? Já tá com friozinho? Tô sentindo friozinho, viu? Mas nada que não dê para suportar. Aí nós temos imagens de um outro ângulo para você curtir aí, ó. É a imagem da quadra 2, né? Ah, essa é a quadra 2, ó. Onde teremos jogos amanhã. Então, a nossa câmera já posicionada ali. Lembrando, Cláudio, que amanhã nós transmitiremos 5 partidas, viu? Não mais 4, serão 5. E daí 2 na outra quadra que a gente vai acompanhar também simultaneamente. Ué, já mudou de novo? Já mudou de novo. Daqui a pouquinho... Não, não era pra ser naquela outra? É, daqui a pouquinho eu trago, Cláudio... Não, eu acho que a quadra 2 vai ser ali, ó. As informações... Tá direitinho para você, ou o Jandrei no programa vai trazer todos os confrontos de amanhã. Mas serão 5 confrontos com transmissão ao vivo aqui da CBV TV. Então já mudou de novo. Muito bem. A gente tá aqui para transmitir, né? Não tem problema. 9-6, Amazonas vai vencendo a seleção do Piauí. Bola na rede. Olha a bola colocada no fundo, pega a Daniele. Então já mudou. Começa às 11h30 da manhã, então. Isso. Começa às 11 horas e 30 minutos. Como é que é, Lani? Não é 11h30? Lógico que não. 11h30. 11h30 é 11h30, pô.
É que nem falar meio-dia e meio, né? É. Que horas são? Meio-dia e meio. É. Eu sempre falei isso, até que me corrigiram. É porque não é meio-dia, é meio-dia e meia hora, né? Isso. É meio-dia e meia. É igual falar óbvio do Ululante. Seria uma redundância, né? É. Meio-dia e meio-dia. É. Meio-dia e meio-dia. Tempo solicitado pelo técnico do Piauí, o placar está 11 a 7. Vamos ouvir aí o Moisés. Nós estamos jogando o tempo todinho. João Carlos. De 50 bolas, a gente bota 40 e dá umas ponteiras. Vai cansar a menina. Ela não vai conseguir mais jogar. Quando a bola vem na mão, tem condição de a gente jogar com a central. Vamos jogar também com a central. Nosso jogo é só ponta. A qualidade do passe melhorou. Já dá para jogar um pouquinho com a central. Se você não jogar com a central, não fica um jogo marcado o tempo todinho. Bora lá, pô. Bora! Sacou lá, Bianca. Bola no chão, é ponto do Piauí, oitavo ponto. O João Carlos quer tirar um pouco o jogo da ponta, jogar mais no meio ali com a central, né? É, e apesar de que é meia bola, foi meia bola e mesmo assim ela fez o ponto, né? Ó, erro na recepção, passe não saiu, ponto do Piauí, dá uma crescida aí, 11 a 9 já. É, a número 7, que está lá na posição 5, ela vem na posição 6, de frente ao número 5, receber a bola. Como não conseguiu, foi ponto do Piauí. Agora o Piauí erra o saque. 13 a 9. Esse jogo é da chave D, que tem Maranhão, Tocantins, Amapá e Acre. Não é 13, não? Será que eu falei errado? Placar? Eu acho que é 13, né? 12. Não estava 12, ela errou o saque? Não, no nosso aqui na telinha estava 11, Ladir. Ah, é? É. Acho que lá no placar, lá pode ter. Então eles foram mais rápido que eu. Agora 13, 13 e 9. Não sei se você ouviu aí, Cláudio. Agora há pouco testaram uma campainha aí na quadra ao lado. E o pessoal pensou que era nessa quadra que todo mundo parou, viu? Eu escutei a campainha, valeu, uai. É, todo mundo parou. Amazonas e Piauí pararam e foi ponto do Amazonas, viu? Olha, melzinho na chupeta para Nise. A central Nise, que se chama na verdade Denise. Agora a Daiane tem dois Ys no nome. Daiane. Nossa senhora, é Y pra caramba, é, hein? Tinha um tempo que não podia registrar criança com Y e nem com W no Brasil, né? Lembra? É verdade. Nossa. Toca no bloco na antena, ponto do Piauí. Mas foi 8 toques aqui, meu Deus do céu. A bola rodopiou um monte. Saque da Denise. Agora também foi, ele não deu. Então compensou. Vai para o saque agora, Denise. A jogadora Nise. Que é isso? Rapaz! Ela pediu até desculpa lá para Ana, para Carlinha. Ficou sem bloqueio, desceu uma paralela muito bonita aí, hein? Você sabe quanto que tem de altura a Carlinha, levantadora do Piauí? 1,53. É, e mais não tem, não. Ó, levantou de costa e errou. E ainda cometeu dois toques, né? Segundo tempo técnico, anuncia o nosso glorioso Santiago, 16 a 11 é o placar.
Voltando aqui com o jogo, placar de 16 a 11. Na frente, a seleção do Amazonas. Vamos dar uma olhadinha lá na quadra 2. Daqui a pouco, né? Vamos mostrar. Essa é aí, ó. Tá só esperando os jogos amanhã. Essa é a quadra 2. Bola no fundo. Aqui nós mostramos anteriormente. É a quadra 3. E tem a 4 ainda. A 3 é onde o pessoal usa para aquecimento. A 2 é onde vai ser realizado a rodada amanhã. Aqui é a coberta com essa lona, por causa da maresia, né? Senão fica tudo molhado, amanhã se molhadinho. 17 a 12, ainda mais com a umidade que está aqui devido à chuva dos últimos dias. Mais um ponto para a seleção do Amazonas, fazendo 18 a 12. Vai para o saque a Dani. São 6 pontos à frente. Carlinha levantou com a mão só. Tentou colocar no fundo, mandou para fora. A Elis, que se chama Elisvânia. Tempo do Piauí, pede tempo de novo lá o João Carlos. O que tá faltando, a gente tem um pouquinho de cabeça na hora de definir a bola, certo? Nós estamos querendo definir a bola, bater uma para virar por 25 pontos. Não é assim, não. Calma que a gente vamos conseguir. Vamos devagarinho. Elinha, falei pra você, deixa a central tomar de conta da central, certo? Abra lá, não tem nada que ficar próximo ela não. Abra lá. Bora, gente, vamos. a 12, o placar do jogo. E durante o tempo técnico aqui, Cláudio, o pedido de tempo, desculpe, do técnico do Piauí, a número 2, a Duda, ganhou uma massagem ali nas costas, parece estar sentindo bastante ali na região da coluna. A toca na fita. Aí você viu que ela fez a China na ponta? É. E a fita colaborou agora com a seleção do Amazonas, hein? Se a fita não pega, ela tinha dado uma cacetada em cima da número 3 aqui, viu? Vai sacar a Ruane, bom saque. Carlinha levantou. Teve que jogar pra lá a Jô. Quem levantou agora foi a Duda. Passa pra lá a Jô. Pelo meio, em cima da Carlinha, a levantadora que não consegue defesa. 21 a 12. Um belo chute e meio agora. Estava demorando para acontecer. Aconteceu agora. Meu irmão uma vez estava em Teresina. Ele é de Fortaleza. Estava em Teresina. Ele falou que lá, no verãozão, lá o urubu voa com a asa só. Porque a outra ele tem que se abanar. De tão quente que é. E agora o técnico Moisés Fabiano vai para a inversão de rede. Entrou a Daiane e também a número 10, a Bruna, na equipe do Amazonas. Realmente, Piauí, Teresina é bastante quente. Com agravante de que não é litoral, né? Então fica mais abafado ainda, não tem aquela brisa marítima. Como a maioria das capitais do Nordeste, Norte e Nordeste, que são litorâneas, né? Exato. Vai a Moara. ...22-13... placar do jogo. Que saque! Olha só! 23-13... Vamos observar o próximo saque dela agora. Nosso placarzinho aqui às vezes tarda, mas não falha não, viu? Pode confiar. Ela
saca muito bem mesmo. Ó, tudo quebrado. Passou para lá, levantadora. No meio. Bela bola agora bloqueada pela Elis. Ela atacou todos puxando para um. A central aqui que não é boba foi lá e fechou a porteira. Vai a Elisvânia para o saque. Também chamada de Elis. Ela foi para um mais uma vez. Bloqueio, tinha cobertura. De novo a bola colocada para Dani. Agora é contra-ataque do Piauí. A defesa no fundo. Joga para lá, Bruna. E aí deixou inteligentemente a Carlinha. Ponto do Piauí. Matou a pau, né? Por que que o diminutivo de Carlos é Carlinhos e o diminutivo de Carla é Carlinha e não é Carlinhas? Pois é, verdade, é uma boa pergunta. É. 23 a 15. Errou o passe a Elis. E é 7 points, né? É 24 a 15. 7 points. Não é o match point ainda, mas é 7 points. Essa fita vou ter que contar, viu, meu amigo? Toque na rede ali do time do Amazonas. Ponto do Piauí. Tirou um 7 points. Faltam só 8 para chegar. 24 a 16. Só 8 mesmo. Saque. Bola desviou. Veio pegar ali por baixo a Elis. Tá difícil, bola pra cima, mas foi pro lado de lá. Recepção da Dani. No fundo, defesa agora da Ju. O bloqueio trabalhou. Fechou a porteira, Marjorie. Vitória da equipe do Amazonas no segundo set por 25 a 16. Já já o terceiro set.
Recomeçando o jogo, estamos já no terceiro set da partida. E o primeiro ponto é do Amazonas. Bola vem de graça, trabalha ali a Dani. Houve o desvio, ponto, portanto, é do Amazonas. 2 a 0. Providencial para o Amazonas desvio, porque a bola tinha ido fora. Ataque ali pelo meio da Nise. É um belo chute e meio da equipe do Piauí agora. Aí eu pergunto, se sabe fazer, por que que não insiste mais nesse tipo de jogada, né? Foi uma observação feita por um dos internautas no WhatsApp da última etapa, né? Que as equipes jogam muito pelas pontas e pouco pelo meio, né? Exatamente, exatamente. E ele observou que era uma tendência na competição, não era uma ou outra equipe, não, todas. Agora eu pergunto para você, por que, meu caro Ladeira? É mais fácil jogar pela ponta, é mais prático para levantadora, mais acontece, cômodo? Acontece que no aquecimento, a treinamento, é muito bola para a ponta. E é mais fácil se pôr a bola na ponta, porque a bola de o chute e meio, o tempo, bola positiva, negativa e a China são bolas de precisão. Se você erra, o atacante não conserta. Ao passo que se sempre põe a bola alta na ponta, ou mais alta ou mais baixa, o próprio atacante conserta o tempo da bola. Muito bem, acaba de sair aqui, portanto, a tabela oficial. Olha que bom saque, hein? Belíssimo saque. Ponto quase que direto para o Piauí. E vai a Nise lá de novo. A número 4 do Piauí. Então, confirmando, amanhã os jogos começando 11h30. E mais um belo saque dela, hein? E na quadra B começam 2h30 da tarde. 2h30 e 4 da tarde as duas partidas lá. Aqui teremos Tocantins e Acre, Maranhão e Amapá, Paraíba e Bahia, Rondônia e Sergipe, Pará e Espírito Santo. Na quadra B, a partir das 2h30, Mato Grosso, Piauí, Amazonas e Roraima. Aí na quarta-feira, serão 4 jogos. Na quadra 1, na quadra TV. 1. Maranhão e Tocantins, Roraima e Piauí, Amazonas e Mato Grosso, Pará e Mato Grosso do Sul. E 3 na quadra B. Amapá e Acre, Sergipe, Bahia, Rondônia e Paraíba. Aí depois começam as disputas de 13º e 14º lugares. No dia seguinte, evidentemente. Errou ali na tentativa de colocar a bola no fundo da 4 da Elisa. É ponto de graça para a seleção do Amazonas. Na frente o Piauí ainda, 5 a 4. Bola no cantinho, fora. Planou, veio para fora, ponto do Amazonas. Técnico do Amazonas é mais ou menos da altura do Celcinho, nosso cinegrafista, né? 5 a 5, hein? Ele não lembra lá aquele baixinho da dupla Rio Negro e Solimões? Não? Botar um chapéu nele ali. Mas ele não é baixinho, ele esqueceu de crescer mesmo, né? É verdade, é o Rio Negro e Solimões, é, né, é. Cláudio? Eu não sei se é o Rio Negro ou é o Solimões. É um, mas é um dos rios. O baixinho é parecido, é parecido. É.
Botar um chapéu nele ali, uma bota, meu amigo, pode ir pro show. Seis a cinco. Meu Deus do céu, quero morrer amigo dessa gente aqui, viu? O que a gente encontra de apelido e sósia aí? É, tudo você que dá, meu amigo. Eu não. É. Eu vou dar Fiusa de vocês aí, né? Fiusa é bom também, hein? Conhecia essa gíria, Thiago? Fiusa. Essa eu conhecia, conhecia, viu? Minha avó usava muito. Tá bom. Ih, o que é que aconteceu ali? Ih, se esqueci de passar. Se esqueci. Sétimo ponto, olha o Piauí gostando do jogo aí, moçada. Mais uma vez, sacou lá a Laura. E é mais um ponto, hein? Oitavo ponto, é a primeira parada técnica. É a primeira vez que o Piauí chega na frente numa parada técnica, em 8 a 6. Primeira vez, exatamente. E a Laura, que se chama Laurineia da Silva Martins. Tem outra Martins no time lá, que é a Ana Carla Andrade Martins. Pode ser prima, né? Provavelmente. Estudaram no mesmo colégio, foram frequentar a mesma escolinha. São três Martins no time. A Carlinha, número um. Tem o Martins pescador também, né? A Laura, número 8. E a Antônia, que é a Val, a número 10. Todas são Martins. Por que Martim pescador? É uma boa pergunta, Martim, né? Martim pescador? Martim. Placar de 8 a 6. O saque agora na rede. Sabe, vê como é que são as coisas, né? Tava num ritmo bom, aí teve a parada técnica, quebra o ritmo. Sacou lá, Mari. Bola não passou. Quarto toque. E essa não tem como o juiz errar, porque estava ali no, nas barbas do profeta ali, nas, né? Nas fuças dele. Pelas barbas do profeta. 8 a 8. Recebe a Dani. Que belo ataque da Marjorie. Que bela bola, o tempo Costa, rapidinho, bem sincronizado, levantamento com ataque. Belíssimo ponto do Amazonas. Nono ponto, Amazonas na frente, 9 a 8, vai sacar a Mari. A bola foi, como é que é, de revesgueio, não, como é que você fala? Nas anuâncias? Trajetória sinuosa. Sinuosa. Mais um ponto da seleção do Amazonas, abre 2 de vantagem, deixando o técnico Moisés Fabiano irritado, pedindo tempo. Escute, a gente está numa sequência aqui. A gente consegue, luta para conseguir o ponto e vocês passam um ponto à frente. Nós passamos, vocês vão entregar 3. Está faltando vocês pensarem um pouco mais, cara. Nós erramos, eles também erram. Agora dizer assim, o passo está ruim, o passo não está ruim, não. O que está faltando ruim é vocês amarrar a cabeça de vocês, cara. Usar a cabeça. Gente, eu falei pra vocês, não é um ponto que a gente ganha um set, não. É trabalhando os pontos que a gente conseguir. Agora tem que ter paciência. Pelo amor de Deus, cara.
mais uma rede, desta vez, já está feita a equipe do Amazonas. E teria sido ponto, porque a bola foi para fora. E o placar é de 11 a 9, hein? Apertado o placar. Bom, o Piauí estava na frente, né, Cláudio? Aí o Amazonas passou. Abre 3. Quem vai sacar para a seleção do Amazonas é a Daiane. A bola bem levantada e mal aproveitada. E agora vamos ter uma alteração da equipe do Piauí, entrando a Yasmin para a saída da número 3, a Jô. Olha a bola ali na rede. Usou o bloqueio para fazer o ponto a Daniela. A Dani, 14º ponto da seleção do Amazonas. Hein? Mais um ponto agora, 15º ponto do Amazonas. E mais uma bela jogada, um tempo Costa. Espetacular, muito bem levantado mais uma vez. E a tomada de tempo do atacante, perfeita. Escuta aqui, escuta aqui. Quando a bola vai na mão, a qualidade do passe melhora, a gente faz a coisa errada. Igual Carla, não estamos distribuindo a bola como se deve ser distribuída quando a bola vai na mão. Nós temos que pensar o que temos que fazer, cara. A dificuldade nossa é a gente fazer o passo. Nós já melhorou o segundo set. Esse aqui tá legal, o passo tá legal. Vamos distribuir a bola legal, cara. Vamos distribuir. A Jordana, você botou 3, repetiu 3, ela não derribou uma. Você não tá derribando. Quem é que tá derribando? Procura saber quem é que tá derribando. A bola tá na mão, é bola de meio. Dá pra jogar no meio. A Yasmin entrou, Yasmin joga. Começando o jogo com o placar de 15-9. Mais um erro do Piauí, hein? 16º ponto é a parada técnica. Que belo saque. E olha o tamanhico dela. Tamanho não é documento? A número 6, a Daiane. Vamos ver se ela repete o mesmo. Ela tem 1,58 lá dentro.
Olha lá, mais um belo saque. Ó. E agora? E agora? Cadê a ponteira? Se dependesse do João Carlos Ladir, ele entrava lá na quadra agora para cortar a bola, viu? Porque ele ficou muito irritado com essa jogada aí da equipe do Piauí. Meu Deus do céu! Olha que saque! Beleza, da batinha aí, ó. Mais um ponto, hein? 19 a 9, abre 10, a coisa tá feia pro lado do Piauí, hein? E agora entrou a número 11, Bianca, para a saída da camisa 1, Carlinha, a capitã da equipe do Piauí. Cinco saques seguidos, número 6 aí, ó. Com isso está 21 a 9, caminhando para fechar o jogo, né? Isso que ela está sacando com a esquerda, hein? Isso que ela tá sacando com a esquerda. É. Imagina se ela saca com a direita. Ai, Ladir. Bola voltou de graça, hein? Dá pra trabalhar o pontinho. Tá aqui no fundo, recepção lá da Elis. E é se atrapalhando aí o time do Piauí. A Mora recebeu. Fora a bola. Quase que a Bruna foi nessa bola aí. Mas olha, ela tava com vontade aí mesmo, tava. Né? A bola foi 2 metros pra fora. Tava ela quer rali, ela quer rali. .22-9. Sacando Daiane. Bem saque, bem no saque. Olha só. 23-9. Um dos melhores saques até agora, hein? Com exceção de um tie-break, todos os outros jogos 3-0. Né? Mas ela sacou 9 ou 10 vezes, meu amigo. Chega ao 24º ponto e vai sacar de novo ali a Daiane. Que performance do saco essa menina aí. E tá embalado, ó. Sacou ela bem. Ela saca onde ela quer, né? Na 6, na 1, na 5. Tava fora, hein? E, não, e tinha sido 2 toques já. O árbitro não quis acabar o jogo. Olha o ataque, embaixo pegou ali a Daiane. E ainda veio fazer a defesa. E agora o ataque lá no fundo e afora, mas a menina botou a mão na bola lá. A número 9, Elisvânia, termina o jogo. 25-9, placar de 3-0 para a seleção do Amazonas, que venceu a seleção do Piauí. CBV TV transmitindo o Campeonato Brasileiro de Seleções. Se fosse no Paraná...